Cláudia Raia, esse mulherão. Sabe mulherão. Este? Por acaso és de refletir sobre este conceito de mulherão. O que é um mulherão? Estive a pensar. E é sempre personalidade forte e tem que ser alta e espadaúda. Tem que ser. Se não tiver uma destas duas características, está fora do conceito de mulherão. Ah, sininho, quase. A sininho. A sininho. A que sininho, é uma personalidade forte, é. Relevante, mas... Pequenininho. Tem um metro e... Nem tem um metro. Não, tem um metro. Sininho, tem o quê? É metade de um comando da Mel. É Lilliput. É sim, sim. É minhona. Portanto, Cláudia Raia deitou-se numa cama de jardim, toda nua, mas de barriga para baixo. Atenção, okay, sim, ok. Tem modo chique, não é? Também é nudez chique. Sexy sem ser vulgar, não é? Um termo sexy sem ser vulgar. E deixou-se fotografar por um amigo e escreveu um textão no Insta dizendo que aceita o seu corpo. Eu vou ler. Ah, ok, ok, lê. Teve 570 mil likes. Uau. Realmente nós somos. Isto somos para pequeninos, somos isto para nós nem dá, pois não. Não, não. Quanto é que tem? Só o Ronaldo. Então o texto é o seguinte: amo minha idade, meu corpo e toda a minha história. Me acolhi. Me aceitei e me permiti a ser quem eu sempre fui. E a minha idade? Idade? Apenas um detalhe nisso. Livre, desprendida e com muita energia. A vida me ensina todo dia algo lindo. Seja você mesma, Cláudia. Quero convidar você para viver a melhor história de amor da sua vida. Com você mesma. Vamos juntas? Vamos, pronto. E ela fala com a vida. A vida tipo, é só vida... deixar esta nota. O Salvador parece aquele homem do Masterchef Brasil. Aquele que é? Aquele homem do Masterchef Brasil que fala um português do Brasil, mas nota-se que não vem de nenhum país. Conhecido sequer. É meio venezuelano. Acho que é francês. É venezuelano brasileiro. Mesmo assim, foi um bocadinho melhor que David Carreira. Seu soufflé está queimado. Vou-vos só mostrar a foto. Vou-vos só mostrar a foto, claro, um bocadinho. Claro. No YouTube Cláudia também vão poder Raia, ver a okay. foto. Quando tu falaste de barriga para baixo, eu imaginei toda deitada, mas ela tem uma perna em cima da cama e outra no chão. Para esta coisa. Eu estou a mostrar outra foto à minha equipa. A coxa dela é a coxa de Cristiano Ronaldo, não é? Se tapares, só ver as pernas, não é o Cristiano Ronaldo deitado? Sim, sim. É, não é? Ambos não têm celulite, Cláudia Raia. Essa coxa marca livre direto de onde tu quiseres. Nem pelos. É verdade. Mas ela tem 53 anos. Fantástico. Está incrível. Está fantástico. Agora, é importante refletirmos um bocadinho aqui sobre este conceito de aceitar o nosso corpo. Porque, em primeiro lugar, já repararam que são sempre mulheres com corpos incríveis que aceitam o seu corpo? É sempre. E depois ela aceita o meu corpo. E eu acho engraçado de ela ter um corpo incrível e não dizer que tem vergonha do seu corpo. Porque, claro, se tem um corpo incrível, não tem. Não devia ter vergonha, claro. Portanto, claro, Cláudia, claro que não tens vergonha do teu corpo. Tens 53 anos e o rabo da Carolina Loureiro. Não só não tens de ter vergonha, como ainda podias concorrer ao rabo Miss Riff. Lembram-se desta referência? Então não lembro. Eu forrava cadernos com isso. Que grande clássico. Pois, também eu. Portanto, a Cláudia Raia ainda pode ser. O que eu acho que ela está a fazer aqui, eu acho que estas pessoas que aceitam o seu corpo quando têm um bom corpo, é exibicionismo. Isto é o mesmo do que eu ter um certo. Porsche clássico. Meu pai me ter dado um Porsche clássico, a dizer: tenho este Porsche clássico, foi isto que a vida me deu, vou aceitar o meu destino. Vou para o guincho com os cabelos à solta. Agora, se a vida te dá um sax cup, já sabes qual é o lema, não é? Se a vida te dá um sax cup, não vais para as redes fazer textões no Insta. Nós temos um sax cup, guardamos para nós. Vamos ao McDrive, comemos o McFlurry. Por isso é que a malta escurece os vidros para não saber que estás lá dentro. Claro, tem que ser sempre vidros fumados. Porque reparem aqui neste ano, o que é? Nós todos aceitamos muito mal o nosso corpo. Esta é que é a verdade. Por isso é que nós vamos ao ginásio. É verdade. Nós contrariamos o nosso corpo. Porque, não sei se vocês estão preparados para isto, que eu vos vou dizer, é esse o projeto do corpo. É apodrecer. Esse é o projeto área escola de todos os corpos. É apodrecer. O projeto área escola. Portanto, nós não vamos ao ginásio porque não aceitamos o nosso... Nós vamos ao ginásio porque não aceitamos o nosso corpo. Nós não comemos tudo o que nos apetece porque nós não aceitamos o nosso corpo. Nós fazemos depilações porque nós não aceitamos o nosso corpo. Nós usamos cremes anti-envelhecimento, Pedro Fernandes, porque não aceitamos o nosso corpo. Nós usamos ampolas para o cabelo, Luís Franco Vaz, porque nós não aceitamos o nosso corpo. Por isso, menina Cláudia, não me diga agora que aceita o seu corpo. Aceitar é quebrar. Você, Cláudia, você está na luta. E agora vou comer minha bola de berlim da bolíssima, porque eu aceito que sou um badocha. Opa! Ninguém sabe da Martinha.